Olá, sejam bem-vindos ao Diário das Fotógrafas. Aqui compartilhamos conteúdo sobre fotografia. E hoje nós vamos dar dicas sobre roupas em ensaios de gestantes, que são dúvidas bem comuns. Então vamos lá. É muito importante, antes do dia do ensaio, que você converse com a sua cliente, com essa família que será fotografada, sobre quais são esses sonhos desse ensaio, né? Porque a gente vai compartilhar a nossa experiência com ela, o nosso estilo, mas a gente tem que entender o que que ela quer, quais são os sonhos dela para a gente, tentar realizar esse sonho de uma forma bem bonita. É importante também você avaliar com ela qual o cenário que vai ser esse registro, né, para você ajudar nessas composições e você pensar com ela quanto tempo que vocês vão ter. Por quê? Eu acredito que três composições em 2 horas de foto, mais ou menos, sejam suficientes, né, para a gente fazer um registro delicado, né, de acordo com o que ela quer. Então vamos lá. Ela queria um ensaio familiar, um ensaio afetivo, um ensaio introspectivo, né? E essas cores, elas ajudaram bastante para realizar, esse desejo dela. E combinou super bem com as árvores, né? Vejam que é um vestido delicado, um vestido que dá esse contorno na barriga. E aí ela trocou de roupa. Tudo bem casadinho aqui, né? Combinandinho. Então, o menininho combinando com as flores ali da blusa da mãe. Aí, depois ela foi só e trocou a blusa. Quando a gente usa creme, off-white, né? Geralmente combina com praticamente todos os cenários. Aqui já é outra mãezinha, e ela usando aí uma saia, um cropped, né? Casando muito bem aí com o ambiente, com essas pedras, um detalhe ali para a rasteirinha que ela tá usando, a rasteirinha dourada, ela é muito bem-vinda nos ensaios de gestante. Aqui ela usando essa roupa também, nas duas fotos, nessa na anterior, ela usou um sutiã creme, né? Vejam que não dá para perceber, não fica. Sensual, fica muito delicado. E ela é uma pessoa muito. Essa questão da divindade para ela é muito importante. Então, esse branquinho, esse creme, casaram muito bem para o que ela queria, né? Então, esse vestido leve. As roupas mais claras, elas geralmente combinam muito com roupas mais leves assim. O foco, então, no nosso estilo de fotografia são os sentimentos e não os elementos. Então, muitas grávidas levam para o ensaio uma, duas malas de roupa e torna aquele ensaio um pouco cansativo e, na verdade, a pessoa pode perder a experiência do ensaio, que ela deve ser muito gostosa, sabe? É um momento que deve ser uma experiência para toda a vida. Ela não quer só sair com as fotos bonitas, mas ela deve participar ali de uma forma gostosa com o nenenzinho que está esperando, ou com o filho mais velho, ou com né, o pai da criança. Então, deve ser um ensaio que marque a vida dela. Isso é muito importante. E a escolha, né, dessas roupas, desses elementos, elas são muito importantes. Principalmente roupas que sejam atemporais, que lá na frente você não se arrependa, né? A grávida não se arrependa de ter usado ou um vestido ou certa cor ou um elemento que ela possa se arrepender depois. Então, olha essa cor, né? Esse cinza, eu gosto bastante de cinza. Esse vestido está super clássico. O movimento que ela faz está dando um significado muito grande. Até com essa luz, né? O detalhe aqui, eu gosto muito de foto com a roupa preta, né? No preto e branco.
Então, aqui o detalhe está na parte de cima, que não é um top de academia, não é uma coisa mais grosseira, é uma coisa delicada. Isso aqui pode até ser um biquíni, mas está super delicado. O brinco ali, movimento, né? Não está nada exagerado. Detalhe aqui, tá pro tênisinho do filhinho mais velho dela, combinando com a bermuda, né? E todo esse sentimento afetivo que ela queria proporcionar, que ela queria ter no ensaio. Essa foto não dá para ver a roupa, mas olha quanto que é importante a escolha correta para uma foto de silhueta. Então, as grávidas que querem uma foto assim, elas têm que se recorrer a uma roupa que seja bem coladinha ao corpo, né? Que defina as curvas dela e não, por exemplo, um vestido cheio de babado, por exemplo. Aqui um short coladinho ou então uma calça leve com top tá perfeito. Um ambiente mais rústico, uma calça jeans, essa camisa aberta, ela também poderia ter amarrado na frente, né, com o um nozinho, estaria super legal também. Ele combinando aí com ela, até com cavalo, né? Aqui, adoro blusa ciganinha, sabe? Esse detalhe assim, esse charme que dá nos ombros. Olha o detalhe ali do brinco, super charmoso. O detalhe aqui vai pro sutiã, né? Que não é um sutiã top, rendado, muito bonito, atemporal, assim, não é uma coisa grosseira, tá perfeito. Eu trouxe essa foto porque geralmente eu não recomendo o vermelho para as fotos, sabe? Mas aqui eu gosto mais do vermelho mais fechado, assim, pro vinho. Mas aqui tá muito perfeito, combinando com esse vilarejo, né? Com essas coisas coloridas, tá? Muito legal. E um detalhe muito importante: o pai tá sem relógio, né? Então, assim, o relógio ele chama muita atenção. Se ele tivesse relógio, seu olhar iria imediatamente pro relógio. Tá? E talvez se ele tivesse colocado uma calça um pouquinho mais clarinha, também teria ficado muito legal. Aqui, um pouquinho a mais, ficaria uma foto com muita informação aí do vermelho, né? Mas ainda tá tranquilo. E mais um detalhe que eu trouxe aqui foi pro sapato do pai. Que não é um tênis, é um sapatênis. Então, olha, não chama tanto a atenção. Se fosse um tênis, ele ia gritar na foto. Nossa, olharia imediatamente para lá. E ele não tá usando relógio, ele tá usando uma pulseira. Então, ficou muito agradável. Um biquíni numa cachoeira, ótimo. O brinquinho ali delicado. Ela também poderia estar aqui com um biquíni preto. Talvez teria dado um contraste maior, mas ficou muito bonito. É uma camisolinha, né, transparente, mas não ficou sensual, né, até por conta da pose dela que ela faz, né, de reverência. Adoro quando a criança imita a mãe. Claro que tem que ser casais, assim, famílias que tenham mais essa personalidade, né? De leveza, de alegria, né? Espero que vocês tenham gostado. Sejam bem-vindos ao nosso canal. E se tiverem alguma dúvida, alguma crítica, queiram fazer alguma pergunta, a gente está aqui.